Olá, meu amigo, tudo bem? Essa aqui é sua casa, tá? Nós acabamos de montar. Para você entender melhor como funciona, é assim, ó. O sol se põe nesse lado e nasce desse lado. Aqui é o lado norte e aqui é o lado sul. Então, a maior incidência do sol à tarde vai bater aqui, desse lado. Por esse motivo muito simples, nós fizemos paredes dupla aqui nessa sala de estar. E fizemos parede dupla na área de lazer, porque um lado vai bater mais sol. Inclusive, nós podemos até botar algum tipo de isolante térmico entre as duas paredes, para que as paredes não esquentem e sua casa não fique muito quente. Deste lado de cá, nós posicionamos a parte dos quartos, que seria a parte privativa da casa, e aqui a parte de serviço, garagem para dois carros. Esse terreno, só para lembrar, meu amigo, tem 14 por 30. Então, um terreno um pouco fora do convencional, mas um terreno muito bom. Fizemos tudo o que nós tínhamos previsto anteriormente, certo? E eu acho que você vai gostar. A casa ficou assim, ó. Vamos na perspectiva que é mais fácil de entender. Aqui virou a entrada lateral, certo? Que é uma entrada com afastamento de 1,5 m. Uma outra entrada com 1,5 m, conforme manda a lei, tá? E na frente, um afastamento frontal para que a casa não fique em cima da rua. Então você tem duas entradas auxiliares que levam inclusive até a área de lazer. E essa aqui leva até a área de serviço com acesso também para a área de lazer. A entrada principal, uma porta gigante, que nós chamamos porta gigante porque ela tem 2,5 fixo. E acima disso, ela é, desculpa, 2,5 de abrir e acima disso fixo. Entrou por aqui, conforme nós conversamos anteriormente, inclusive sua irmã pediu. Nós não vamos passar, a pessoa não vai passar por frente, pela frente da TV, porque a TV está posicionada deste lado, certo? Vou te mostrar uma imagem dessa sala para que você entenda melhor. Ó, essa aí é a nossa sala. Eu acho que ela ficou legal. Tem um pé direito duplo, em média entre 4,5 e 5 metros. Uma parte toda de vidro. Essa parte de vidro não vai entrar sol por causa do posicionamento dela, tá? Deste outro lado, opa. Deste outro lado, a televisão, de uma maneira que as pessoas passem sem atrapalhar, certo? Ela tem um negócio legal também. A partir desse ponto, ó, ela é toda aberta, tem vidro no fundo, e desse ponto você vai ter um ângulo de visão completa da área de lazer. Tudo vidro, tudo transparente. Isso aqui é interessante, certo? A sala tem um negócio legal, ó, a piscina entra um pouquinho dentro da sala, ó. Isso também dá um ar bucólico e um ar diferenciado na casa. Tá bom? Vamos lá. Nesse outro lado aqui, ó, nessa lateral, ficaram os quartos. Os quartos. Posicionado do lado mais frio da casa. Ficou uma porta que isola os quartos perfeitamente. Isso dá uma maior segurança nos quartos, certo? Aqui neste lado, o quarto principal, que é o quarto da sua mãe. Aí nós fizemos um quarto um pouco maior com um closet e banheiro, certo? E nós afastamos ela do barulho também, porque nessa posição aqui vai ficar a área de lazer. Então, se ela precisar descansar, ela está protegida de som, de tudo. E de pessoas também, que ela pode simplesmente fechar a porta aqui, está protegida como maneira de segurança em caso de ladrão, invasão, ou também por causa de barulho. Ficou dois quartos laterais aqui. Este é um quarto principal. Se você quiser, inclusive, colocar uma porta aqui, funciona. Se você quiser, para ter um acesso pelo fundo, sem precisar entrar dentro da casa. Um quarto com suíte. Com banheiro, um outro quarto com banheiro, tá? Nesse espaço de meio a gente posicionou um freezer, certo? Ou um frigobar, um micro-ondas, um local para você esquentar uma comida. Por quê? Ou lanchar ou tomar uma água. Porque a cozinha está posicionada atrás da casa. A gente não quis fazer duas cozinhas exatamente porque eu tinha medo de que uma das cozinhas ficassem obsoletas, entendeu? Ficasse sem uso. E sempre a cozinha, nesse caso, é bom estar perto da área de lazer, que elas abrem toda, vai abrir toda, ó, e vai interligar com a nossa, que nós chamamos de varanda, e vai virar, se tornar tudo uma varanda gourmet, tá? Eu posicionei uma mesa, e aqui nesse ponto tá a churrasqueira. Aí aquela velha pergunta, mas aí, se eu precisar sair à noite, usa a cozinha interna, pequena, uma cozinha de emergência. Se for preciso, e se estiver chovendo, vai molhar? Não. O que nós fizemos, eu fiz um pergolado, certo? Aqui, ó. Que vai ligar a cozinha toda, certo? E vamos cobrir isso aqui com algum tipo de policarbonato, certo? Aqui temos uma varanda no fundo também que dá proteção contra a chuva, das portas e sol. O sol vai bater lateralmente assim, ó.
Então, por isso que eu posicionei a piscina neste local. Neste local, exatamente. Tá? Olha só. Ficou assim, ó. Piscina, área de lazer. Essa piscina é um pouco fora do convencional, certo? Ela entra um pouquinho dentro da área de lazer, certo? E ela aumenta, assim, ela vem com um espelho d'água, uma profundidade rasa, certo? Por um vidro aqui, ó, que tem um vidro, que as pessoas passam por cima aqui, ó, para ter acesso à sala. É algo diferente, nem toda casa tem isso, por isso que eu achei legal essa piscina. Degraus nela. E nesse ponto aqui, ó, não sei se vocês vão conseguir ver bem, neste ponto aqui, ó, nós colocamos, entendeu? Uma cascata. Inclusive, essa piscina eu já vi ela na casa de um amigo, na chácara de um amigo, ela ficou muito boa. Ficou posicionado chuveiro, tá? Tudo posicionado bonitinho. Então ficou assim, ó. Só para refrisar, tá? Entrou garagem para dois carros, uma entrada lateral, uma outra entrada, os três quartos, como a gente conversou, uma cozinha privativa interna, que você não precisa nem sair até a sala para usá-la, certo? Com micro-ondas e frigobar. Um piso de vidro que tem acesso para a casa por fundo por aqui. Uma sala de TV acoplada à sala de estar. Uma varanda gourmet com um espaço para jantar, para comer, para almoçar. E aqui uma cozinha fechada, inclusive com vidro. Se você quiser fechar tudo, você fecha. Se você quiser abrir tudo, você abre. Aqui os vidros de correr americano que você abre assim, encosta para o lado. É, para evitar a questão de poeira, de vento e dar uma higienização. No fundo ficou como é que eu vou te falar, um banheiro completo conforme a tua mãe pediu. Aqui nesse espaço, um varal escondido, área de serviço e uma dispensa. A fachada da casa, eu gostei dela, ficou muito imponente. Eu fiz o uso de dois tipos de telhado, um telhado aparente e um telhado oculto, entendeu? Porque eu acho também que daqui a alguns dias as casas com o telhado oculto, elas são muito parecidas, vão ficar até meio sem graça. Por isso nós fizemos dois estilos acoplados, tá? Essa parte toda com telhado aparente e essa parte com telhado oculto. Fiz um beiral na frente para que também as pessoas não entrem molhando, uma porta direita de pé direito duplo. A casa é muito alta, não é uma casa baixa, entendeu? Só para você ter noção, esse espaço daqui até aqui tem 5 metros. No mínimo que essa casa vai ter é entre 7 e 7,5 de altura. Aqui uma fachada com castelado, que é um piso legal, tá? É, aqui eu fiz uma fachada de vidro laminado, legal também. Fiz uma marquise, eu acho que ela ficou muito bonita. Lembrando que elas são todas interligadas, a casa tem uma ligação completa e ela tem uma harmonia. Bom, espero que você goste, eu espero que fique do seu agrado. Eu pessoalmente gostei. Vou fazer um link do vídeo aqui do lado para que você possa ver um vídeo interno. E com as imagens mais detalhadas, renderizada da casa, porque isso aqui é ainda um estudo. Tá. Boa noite, meu amigo. Quem quiser me seguir, eu tô com o meu canal no YouTube e o meu Instagram está sempre à disposição para responder qualquer dúvida.